Esse vídeo conta a história da atriz Bruna Lombardi, que é casada com o ator Carlos Riccielli desde 1978 e já protagonizou vários sucessos. Bruna Patrícia Romilda Maria Teresa Lombardi é o nome de batismo da atriz Bruna Lombardi, como é conhecida. Bruna é uma atriz, escritora, produtora, apresentadora e roteirista brasileira. Nasceu no Rio de Janeiro em 1º de agosto de 1952. Bruna é filha do fotógrafo e cineasta italiano Ugo Lombardi e da atriz austríaca Yvonne Sandner. É casada com o ator Carlos Alberto Riccielli desde 1978. Eles têm um filho, Kim Lombardi Riccielli, que nasceu em São Paulo em 1981. A família vive na Califórnia desde o início dos anos 90. Em 1977, Bruna Lombardi estreou na novela Sem Lenço, Sem Documento, de Mário Prata, na Globo. Em 1978, foi para a TV Tupi para trabalhar na novela Aritana, de Ivani Ribeiro, onde conheceu o ator Carlos Alberto Riccielli, seu marido. Em 1982, Bruna voltou para a Rede Globo para atuar na minissérie Avenida Paulista, escrita por Daniel Mas e Leila Assunção. E em 1983, interpretou Patrícia em Louco Amor, telenovela escrita por Gilberto Braga, em que foi protagonista juntamente com Fábio Júnior e Glória Pires. Seu personagem mais marcante na televisão foi na minissérie Grande Sertão, Veredas, da Globo em 1985, como Reinaldo de Adorim. Recebeu muitos elogios do grande público e da crítica. Em 1986, protagonizou a minissérie Memórias de um Gigolô e a telenovela Das Oito, de Lauro César Muniz, Roda de Fogo. Em 1990, parou a carreira de atriz na televisão e se mudou para os Estados Unidos para criar seu filho, Kim. Em 1991, passou a apresentar o programa Gente de Expressão na Rede Manchete, diretamente de Los Angeles, onde entrevistou artistas nacionais e internacionais. Voltou ao Brasil apenas para trabalhar no cinema e em curtos projetos na televisão, como em O Fim do Mundo, em 1996. Fez uma participação especial em alguns capítulos da novela Das Sete, Andando nas Nuvens, em 1999, e em O Quinto dos Infernos, em 2002. Um de seus últimos trabalhos foi uma parceria com seu esposo e filho, onde Bruna roteiriza e protagoniza a série A Vida Secreta dos Casais, em 2017. Em 2005, atuou como roteirista e como atriz do filme Sob o Signo da Cidade, dirigido por seu marido e rodado em São Paulo. Em 23 de maio de 2018, sua casa em São Paulo foi invadida enquanto a família estava no Brasil, por 7 assaltantes em 3 carros, que renderam o vigia da residência e o mantiveram preso em um dos veículos, enquanto roubavam os pertences da família. O crime aconteceu por volta das 11h30 da manhã do dia 23 de maio. Bruna Lombardi publicou um vídeo no YouTube agradecendo o apoio recebido de fãs após a violência. Na gravação também estão o marido da atriz, o ator Carlos Alberto Riccielli e o filho do casal, Kim, que relatou o ocorrido. Nossa casa foi invadida por alguns homens. Enfim, foi um assalto como muita gente já passou. Com certeza nós não somos os primeiros, mesmo sendo a primeira vez que a gente passa. Queria agradecer a Deus pelo fato de que ninguém foi machucado. A família e funcionários estão todos bem. Carlos Alberto Riccielli e Bruna encerraram o vídeo aconselhando as pessoas a manterem a calma, caso mesmo aconteça com elas. Sem se preocupar em contar calorias,
Bruna conta que sua beleza é fruto basicamente de uma alimentação saudável e bem-estar de espírito. O seu segredo de beleza é composto por três pilares básicos: alimentação orgânica, atividade física e bem-estar pessoal. Bruna Lombardi não come carne vermelha ou de frango ou alimentos produzidos com agrotóxicos. Peixe ela ainda come, mas muito raramente. Em uma conversa com a revista Veja, a atriz também contou que faz as três refeições diárias, que são sempre ricas em verduras, legumes e grãos, mas que acaba beliscando uma coisa ou outra nesse meio tempo. Nesses casos, suas opções são sempre frutas, barras de cereais, frutas secas ou nozes, e ela procura não ficar mais de 3 horas sem se alimentar. Atualmente, Bruna vive numa ponte aérea entre São Paulo e Los Angeles. Ela se dedica totalmente à função de roteirista e trabalha junto do marido e com o filho Kim, que é cineasta. Bruna disse que no momento não voltaria a atuar em novelas. Estou ocupadíssima e para fazer uma novela precisa parar a vida,